Exato, tem por velocidade média 73 semínimas por minuto. Eu vou fazer a leitura rítmica. Tati, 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 ta, ta. Tati, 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 ta. Tati, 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 ta, ta. Tati, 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 ta. Tati, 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 ta, ta. Tati, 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 ta, ta, ta. Tati, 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 ta, ta. Tati, tati, ta, ta, ta. Agora eu vou fazer o solfejo. Um, dois, três. Ré, mi, fá, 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 mi, fá, lá, mi. Mi, fá, sol, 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 fá, mi, fá. Ré, mi, fá, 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 sol, lá, lá, sol. Ré, mi, fá, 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 mi, ré, mi. Si, lá, do, do, si, sol, lá, lá, fá. Si, lá, do, si, sol, sol, lá. Ré, do, mi, ré, do, si, lá, fá, mi, fá, lá.